Amigos e amigas do projeto Cordas e Música, é uma satisfação estar aqui com vocês. Meu nome é Guto Menezes, eu sou o novo professor de cavaquinho e vou trazer um pouco das novidades do instrumento, leitura, rítmica e melódica e a execução, né, que é o bem legal do projeto também. E juntamente com o professor Laio Simas, eu vou estar aqui mostrando para vocês, no módulo 1, um pouquinho da técnica do instrumento, dessa iniciação, desse universo que é este belíssimo companheiro que é o cavaquinho. E além das técnicas, nós vamos também trabalhar diversos temas através da leitura, né? O nosso diferencial aqui com o cavaquinho vai ser isso. Vamos trabalhar a leitura rítmica e melódica, vamos estar trabalhando junto com um pentagrama. E lembre-se que o lema principal desse nosso projeto é tornar você, minha amiga, meu amigo, um músico, uma musicista profissional. Bom, para falar um pouquinho mais de mim, eu sou músico profissional já há 12 anos. Meu primeiro instrumento não foi o cavaquinho, meu primeiro instrumento foi o violão, que abriu um pouco desse universo da música brasileira e principalmente da música instrumental, né? Depois, mais tarde, eu peguei o instrumento que foi o cavaquinho e tive inúmeros professores. Eu sou da cidade de Petrópolis e em Petrópolis eu tive um professor chamado Cezinha do Cavaco. Cezinha me ensinou bastante coisa em relação ao centro, né? E aí depois eu fui aperfeiçoando e fui para o Rio de Janeiro, estudei com Luciana Rabelo, Jaime Vinoli, que são grandes músicos do nosso universo da música instrumental, principalmente do choro, né? Tive inúmeros grupos de música instrumental, de música cantada também, com diversos gêneros diferentes. Outros instrumentos eu também dou uma transitada tocando, como a viola caipira e o próprio violão, como eu disse anteriormente. E o meu objetivo é trazer para vocês um pouco desse universo que eu transitei, um pouco dessa experiência, para fazer com que você aí em casa pratique e possa executar muito bem o cavaquinho. Então vai ser um prazer para mim, uma grande satisfação estar com vocês. Vamos nessa que, olha, não estamos de bobeira, é para estudar mesmo. Então é isso aí, pessoal. Espero vocês aqui, com muita disposição. Vamos praticar bastante. No nosso próximo encontro, nossa próxima aulinha, a gente vai estar praticando já de cara a leitura na partitura. Então, traga o seu caderninho pautado para a gente poder já começar com chave de ouro. Então, um abração e até lá. Chora, moçada!